Não, só vamos pro Senhor. Essa sardinha queria levar você no mar. Você deu a mesma água de praia. Vai pro sol, até ela virar uma sardinha defumada. Você tem mais cuidado. Eu não vou tomar cuidado coisa nenhuma. Nem ela, nem ninguém vai. Vamos, seus mequetrefes! Por que demoraram tanto, seus mequetrefes? A sereia queria me levar para o fundo do mar. Você precisa ter mais cuidado, seu mequetrefe. Eu não vou tomar cuidado coisa nenhuma. Nem ela, nem ninguém vai vir encontrar meu pai. Você é muito teimoso, sua mula. Já não te falei? Da próxima vez eu não te ajudo mais. E nem peça mais a minha ajuda. Ora, como um subordinado fala dessa forma com seu capitão?